Casal, pessoal, beleza? Nosso canal chegou a 10 mil inscritos e hoje eu vim aqui, eu estou aqui na praça 20 de janeiro, aqui em Altamira do Maranhão, e eu vim gravar esse vídeo aqui para agradecer cada um de vocês, né, que se inscreveu aqui no canal, né, que acompanha nossos vídeos, compartilha, que curte e deixa seu comentário. E então, muito obrigado, né, você que tem acompanhado a gente. Nosso canal é um canal pequeno, está começando agora, mas chegamos a 10 mil inscritos e isso para mim é um motivo de alegria. Minha cidade aqui é Altamira do Maranhão, uma cidade do interior aqui do Maranhão. É uma cidade pequena, tranquila, que tem aí pouco mais de 11 mil habitantes. Então, quem faz vídeos para o YouTube sabe, quem tem um canal aqui no YouTube sabe o quanto é difícil chegar a 10 mil inscritos. Como o canal chegou a 10 mil inscritos, então eu estou aqui justamente para agradecer a vocês, por acompanhar nosso vídeo, né, por compartilhar. Inclusive, eu quero deixar aqui um abraço, né, para cada um das pessoas, né, que deixa um comentário lá, que no momento eu não estou recordando o nome de todo mundo, mas eu queria destacar aqui meu amigo Lourinho Produções, cara que tem um canal bacana aí no YouTube. Então, deixar aqui um alô para ele, Lourinho Produções, né, deixar o link aqui embaixo do canal, para quem quiser conhecer o canal dele, né, e se inscrever. Então, o cara que está começando também. E aí, vou deixar o link aqui embaixo para vocês conhecerem o canal dele. Então, é isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir nosso vídeo. E até o próximo vídeo.